Olha os caras tardos no bolso. Eu tô tocando tudo na língua. Oh, tava a ver. Ui, que tiro! Mas eu acho que tinha... Deixa. Oi. Ai. Ai, cara. Evil midget. Ele faz lá ver o na frente. Eu ia com ele o caco. Olha, olha, olha. Ai, Jesus. Ué? Olha, não dá, não dá para fazer todo. Vamos. Trading knife, what? Dead. Tá valendo. Não sei mesmo. Ai, que caralho. Vamos lá dentro. Como é que vim buscar isto? Vem com outra pessoa. Aqui o gajo até deixei eu ver. Olha, olha para este mesmo. O que é que eu vou fazer com isto? Tá parvo? Ai! Fui embora! Ué, nesse tardo, meu rei! Já fui para... Salvador, ganhei um nome novo. Aí, grande nós.
Hot one Jamaica. What the pineapple? Oito quilómetros por hora. Não vê cara. Mano, fugiu da baleza, que é? O quê? Ei! Zé. Temos que meter a tracha mais claro para estes. Olha para esses gajos, meu. Yes. Ela vem no ar, descansada, nem sequer vai desviá-la. Nossa. Costa! No Dream ainda temos tempo, não é? Ele está mais que de pé. Eles estão a mochar, eles estão a mochar agora. Epá, para a mesma. É jogar lá embaixo, mano. Tem que ser. É, nós temos tipo aquelas equipas de futebol, todos os jogadores são pequeninos. Alô? Oi? Vamos a voar para caralho. O gajo defendeu o Alex! Oh, meu Deus, falhei, velho! Tá. Do passo. Still happens. The Dream. Still happens. Clutch. Centro flow. Centro. Corta. Sempre através de flow, assim, rapidão. E bem fazemos calma assim. Levo um. Tudo bem, gol, meu. Levo comigo para a cova. Este pessoal não está aqui a jogar, mas... 1080 pontos, Jesus! É o único jeito aqui para eles.